Nossa, o que foi isso? É uma cerâmica estourado. Acho que tem um tornado por aí, uma CNM tocando. Será que ele vai seguir? Ou será que o Dremer vai embora para entrar do Spinelli? Servindo para os nossos comentaristas. Thiago Mendes. Bola por dentro. Andrés. Marca. Vou descobrir o que está acontecendo. Que carrinho preciso. Na sequência ele entrega a paçoca. Thiago Mendes limpou. Thiago não bate. Atenção. Abriu o Nuno. Atravessou. Passe de bola para o Vasco. Liberado não grava como na ferradura. Ele roubou legal, depois entregou de graça para o Thiago Mendes. Cuesta. Barros não cruza. Ele devolve ao Cuesta. Zagueiro bola de lado até o Thiago Mendes. Albert Renan está aberto pedindo o Vasco inteirinho no ataque. Deve ter mediado pela frente. Tentando espremer o Bahia. Mas quem tá fazendo esse barulho? Thiago Mendes. Primeiro combate é sempre do Everaldo. Jean Lucas fora na marcação em cima do Costa. Bola no Paulo Barros. O Costa está levando, o Cuba está pedindo que o dia saia. Deixar a descida ali da... ajeitar as peças. Deixar o Vasco tão confortável para trabalhar próximo ao gol. Albert Renan. O Andrés está pedindo de primeiro. Passa para ele. Está sendo marcado. Já solta. Pintou. Cruzou uma bola. Viva. Passa pelo pulo no contra-pé. Desarmou Kunga. Atenção, cruzamento. A segunda trave. Olha esse leve tocando. Andrés driblou na contramão. Se arriscou. Tá forte pra cima dele. Vai até o final com o Oliveira. Andrés tá arriscando o gol. Acho que depois foi pra lá. Bota no Nuno. Evita a saída em tiro de meta. Aí o Pitão tabelou com o Andrés. Vai e arroba. Albert Renan. Volta de ataque. Esta é ela, CNM estourado. Saiu aqui bastante consolado por esse companheiros. Perguntei para ele que ele tinha sentido. Foi a coxa esquerda. Ele que Ufa! saltou no final da Olha o CNM falou. se recuperando com lesão, por isso aí tão chateado com isso. São Januário vem a loucura quando Fernando Diniz. Bom, galerinha, vou ter que... CNM... A CNM tem que fazer pra jogar. Mas não, ela tá falando de novo. Eu vi uma CNM tocando por aí. É. Olha lá, olha lá, olha lá. Acho melhor voltar então. A gasolina no carro já voltou. Agora eu vou ter que ir embora. Ai. Ele deve jogar para a esquerda, né? Mas sabe.
O Nuno também vai sair e o Breno. Bom, então ele fica com Marino, Espinelli. Vai ganhar agora. Escanteio pro Vasco. Coutinho levantou. Na grande área, afasta do Pedro Bahia. Thiago Nunes pega a sobra. Bola de lado até o PH. Pouco a pouco está voltando de contusão o Paulo Henrique. Cruzamento do PH na grande área para o Espinelli. Estourou para quem chega de trás. Marcado. Vai voltar, PH levanta uma de cabeça na sobra entre os dois. A bola fica viva, o jogo está pegado. O Andrés não cruza, toca bem dentro esse Arrumba. O lateral direito do levantado na canhota, conseguiu cruzar para o Spinelli. Ele toca de cabeça, ela vai para fora e tiro de meta. Bom, entrou, tocou já 2 vezes na bola, tentou finalizar e botar uma bola do Spinelli. Dessa vez o treino até aqui contigo. Foi a rua dele que jogou isso lá. Aqui agora faz isso aqui, né? Essa bola cruzada agora, não passou 10 reais. Aí tava lá, apagado. Eu falei que eu botar no cartão no 10 reais, eu achei que fosse passar. Porque tinha 20 reais no frente. É que mudou as duas peças, mas não mudou a cultura. Aí as bolsas não todas se não. Não, mas eu vou ficar. Depois que fez o gol no primeiro tempo, tinha espaço pro Vasco. Caro pago. Não viu mais. E aí o Vasco vai colocando o volume no campo de ataque. Ele é muito cheio. Cuiabano, recentemente. Abriu uma lá que eu tô Relacionado desta vez já vai Ele logo, não é? uma, portanto, de novo improvisado na lateral esquerda. Ah, o primeiro mês. acho que fecha meia-noite. Fecha mesmo? A outra chega às 10h30, 11 horas. Ai, se você pudesse chega, lá tava todo mundo chegando, eu tava indo embora. Intermediária para trás. Mas vai mais vazio. Segura a bola de pé no ataque. Tabela. Andrés. Ataque. É a chance do Bahia. Ela é minha, tá todo mundo de Saiu roupa de malhar bonita. Eu tô precisando, eu tenho que enfiar na Ai, nossa. Já tô voltando pra casa. falei pra mim. Ainda bem que... Graças a Deus. Ai, ai. E também com os homens do meio campo, o Carlos Janita, né? Ele consegue acelerar demais quando sai aqui de trás. Ah, quem eu moro aqui? A academia sempre tem uma O mulher. Spinelli para o Marino, ele tem que evitar a saída de uma consegue de posse de bola. Muito velho. Sempre especial em crianças. Tem vingança. Depois do JN, amanhã, 3 graças à soma das 9. Só mais uma curiosidade sobre o Spinelli, nós já vamos para 77, imunizado pelo rádio. Só que eu acho que E ele foi segundo também, ele tinha marcado muito certo no passado. De Lucas, boa jogada. Everaldo domina, faz a parede, recorre, traz para a canhota. Paulo Henrique recupera e recua até o goleiro Léo Jardim. Aqui estou. Sai jogando na rua com Barros. Pelo campeonato estadual, o Vasco tem quartas de final. Ali o carro. Aí depois eu cheguei em casa. Mas agora eu vou ter que correr pra lá. Deixa o like e se inscreve, galerinha. Tchau.